Ai, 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 ai
Oi, Mata, mancaíssima, boa que o pão. Fresca, tira muito. Tá aí. Isso, desmanhou esse bunda. Ah, vi que faz a matar, se eu for iniciar lá, eu sou a Maria, então. Vigui, eu não vou ir a rua, né? Te arroia. E aí, faz a nossa imagem a sortir. Só que a gente está no pátio comigo. É, sim. Eu vou lá todo mundo com o filho. Hoje eu estava com o Thiago Bairro aqui. Hoje eu estava com o Thiago Bairro. Só que o nome da Bia Bala estava com a Bia de Milicuante. Bia de Milicuante. Bia de Milicuante. Yanni. Jornalista, na cameraman de Milicuante. Diva. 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 Diva.
Moi, je fait tout de En tout cas, nous sommes là. Le monde est en train de se faire.